O deputado estadual Itamar Borges, do PMDB, é autor da Lei 15.693 de 2015, que lançou o Plano Estadual de Educação Empreendedora. O plano foi construído com o trabalho de uma comissão técnica constituída e coordenada pela Secretaria da Educação, com a participação da Frente Parlamentar do Empreendedorismo. Noção em empreendedorismo é muito importante para o estudante. E a rede pública estadual leva essa oportunidade. Além da teoria, o aprendizado da prática vai ajudar muito no fortalecimento da educação para os nossos estudantes. Segundo o deputado Itamar Borges, o plano prevê metas e habilidades que devem ser desenvolvidas com os alunos na sala de aula, além de atividades como Feira do Jovem Empreendedor e Centro de Educação Empreendedora. A comissão que trabalhou na elaboração da lei contou com a colaboração de parceiros importantes, como Universidade de São Paulo, Mackenzie, SESI, SEBRAE, SESCOM, FIESP e SENAC. É muito importante empreendedorismo na sala de aula, mas com certeza contribui muito para a formação global do ser humano.